Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, eu começo agradecendo ao Padre André Teles, que mais uma vez me substituiu magnificamente neste programa, pelo período que eu estive fora, pela viagem a Roma. No Dia do Coração de Jesus tive a alegria de concelebrar com o Santo Padre, o Papa Francisco. Encontrei o Papa muito alegre, muito feliz, com aquela profundidade, com aquela qualidade de presença que faz bem a todo mundo. Era um retiro mundial de sacerdotes, no qual eu também fui um dos pregadores. Eram 1.100 sacerdotes do mundo inteiro. O Papa esteve com esses sacerdotes por 3 horas, na sexta-feira da outra semana. Ele fez uma meditação, respondeu perguntas, celebrou a Santa Missa, e cabia a mim, por graça de Deus, estar bem perto dele, tanto para recebê-lo, quanto para concelebrar ao seu lado e depois levá-lo à saída e conduzi-lo. Então eu tive essa alegria e levei em meu coração, é claro, a minha igreja na Arquidiocese de Belém, todas as pessoas amigas que eu trazia no coração. E nessa semana, o Papa Francisco entregou à igreja mais uma encíclica, é a segunda encíclica do seu pontificado. Encíclica é uma carta grande mandada para as pessoas de boa vontade, especialmente para a igreja, mas que tem um sentido bem amplo. O título dessa encíclica está em italiano: Laudato si, mi Signore. Louvado sejas, meu Senhor. E por quê? Ele escolheu o nome Francisco por causa de São Francisco de Assis. E o Papa tomou o início do Cântico das Criaturas. Tantas vezes cantamos: Louvado sejas, meu Senhor, daí por diante. E o Papa, eu leio apenas os 2 primeiros números dessa carta encíclica e posteriormente comentarei várias partes daquilo que o Papa escreveu. Louvado sejas, meu Senhor, cantava São Francisco de Assis. Neste gracioso cântico, recordava-nos a nossa casa comum. A encíclica é sobre o cuidado, a guarda da casa comum. Recordava-nos que a nossa casa comum se pode comparar a uma irmã, com quem compartilhamos a existência, ora a uma boa mãe que nos acolhe nos seus braços. Louvado sejas, meu Senhor, pela nossa irmã, a Mãe Terra, que nos sustenta e governa e produz variados frutos com flores coloridas e verduras. Continua o Papa: esta irmã clama contra o mal que lhe provocamos, por causa do uso irresponsável e do abuso dos bens que Deus nela colocou. Crescemos pensando que éramos seus proprietários e dominadores, autorizados a saqueá-la. A violência que está no coração humano, ferido pelo pecado, vislumbra-se nos sintomas de doença que notamos no solo, na água, no ar e nos seres vivos. Por isso, entre os pobres mais abandonados e maltratados, conta-se a nossa terra oprimida e devastada, que geme e sofre as dores do parto. Esquecemos-nos de que nós mesmos somos terra, tu és pó. O nosso corpo é constituído pelos elementos do planeta, o seu ar permite-nos respirar, a água nos dá vida e nos restaura. É assim que o Papa começou esta nova encíclica, sobre a qual eu trarei nos próximos programas indicações e comentários. Mas eu quero com você hoje trazer algumas perguntas que nos são apresentadas a respeito do assunto. O Papa, perguntava alguém, não tem nada de mais importante do que o ambiente para se preocupar? Por exemplo, a guerra e a paz, a vida humana,
e a salvação das almas? Resposta muito clara. Todos os dias o Papa nos lembra o que devemos fazer para salvar as nossas almas. Assim como nós nos esforçamos para tratar bem os outros, com respeito e caridade, e do mesmo modo devemos tratar a natureza, o ambiente, os seres humanos, preparando-os para as gerações futuras. Há muitas coisas importantes com as quais um cristão escrupuloso deveria se preocupar, e o ambiente é uma dessas coisas. Não podemos esquecer que o Papa Francisco não é o primeiro Papa que fala da ecologia. Tanto São João Paulo II como Bento XVI escreveram energicamente sobre a beleza da natureza, que é a criação de Deus. Por isso devemos guardar, conservar bem estes bens da natureza. Este é o ensinamento da Igreja e temos todas as razões para sermos orgulhosos e proclamar com alegria este ensinamento. Outra pergunta. Algumas pessoas argumentam que Papa Francisco está usando a sua autoridade moral para sustentar uma ciência que pode ser, quem sabe, aproximativa. Qual a resposta a essa questão? O debate pode ser forte, mas o seu impacto pode ser menos relevante se olharmos o amplo consenso que existe sobre o que está acontecendo no nosso mundo. Mudança de temperatura, situação dos mares e daí por diante. Os níveis de poluição, o desflorestamento, os hábitos de consumo exagerado, são todos chamados a que nos esforcemos para mudar as tendências atuais. O Papa também exorta as pessoas a assumirem a própria responsabilidade com as gerações futuras, e as pessoas de fé têm mais motivos para serem guardiães da própria natureza. O debate é muito bem-vindo, discussões abertas e sérias sobre as mudanças climáticas, o aquecimento global e suas causas são bem-vindas. Mas quando isso leva a ações políticas ou tomadas de decisões sobre riscos ambientais, é de boa regra seguir os princípios de precaução que dão as orientações para controlar as situações importantes ou urgentes da natureza. É preciso agir com prudência. Pergunta que nos foi feita. Alguns, principalmente nos países ricos do Ocidente, argumentam que o movimento ambientalista é de uma elite e fará com que a energia se torne mais cara para os pobres. O Papa quer apoiá-los? O uso de combustíveis fósseis deve ser reduzido entre os ricos e não entre os pobres. É simplista afirmar que os pobres sofrerão mais devido aos maiores controles do ambiente. É exatamente o contrário. As grandes secas não matam mais pessoas nos Estados Unidos, mas sim na África. E se a produção de frutos tropicais caísse por causa das mudanças climáticas, talvez as pessoas que vivem num país como a França pagassem mais caro por uma manga, mas certamente não morreriam de fome por causa disso. Enquanto que outros lugares, pensemos na África, isso poderia acontecer. Aliás, já está acontecendo, por causa das violentas tempestades ou da rápida desertificação que se espalha em algumas áreas do continente africano. Outra pergunta. O ambientalismo foi definido como uma espécie de religião autoritária para os ricos. O mundo pode se permitir isso? Pensamos que a pergunta pode ser outra. O mundo pode permitir-se ignorar o ambiente? Com todo o espaço que está presente para o debate legítimo, seria ingênuo pensar em poder continuar a agir como agora, sem prejudicar gravemente as gerações futuras. Não se trata de salvar um urso polar solitário do degelo da calota glacial, mas assegurar que centenas de milhões de pessoas
tenho água potável para beber e ar puro para respirar. Esta é uma grave responsabilidade a qual ninguém pode se subtrair. Faltar a resposta na moral católica chama-se pecado de omissão. Alguma coisa que na consciência se sabe que se deveria fazer, mas por algum motivo, preguiça, convencimentos, egoísmo, medo, não se consegue fazer. Mais uma pergunta. O Papa recorda continuamente que a Igreja não é uma ONG, mas como encíclica sobre o ambiente, a Igreja não se está transformando exatamente numa ONG? Querido irmão, querida irmã, a Igreja representa a presença que se pode tocar da salvação de Deus na história. Enquanto que essas ONG, organizações não governamentais, representam os esforços voltados a satisfazer as necessidades humanas. O trabalho da Igreja e dessas organizações pode estar próximo e até de colaboração, mas não é a mesma coisa. O Papa está tentando mostrar aquilo que a luz da fé pode oferecer à nossa qualidade de vida, à destinação universal dos bens e à nossa responsabilidade como guardiães da terra. Não é necessário crer em Deus para amar o próximo e para tratar a natureza com respeito. Mas se você for uma pessoa de fé, a ecologia humana e a ecologia ambiental, estritamente ligadas, tornam-se também uma obrigação para a sua consciência. Última pergunta de hoje. Para onde foi a natureza a serviço do homem, ao qual, segundo o livro do Gênesis, foi dado domínio sobre a criação de Deus? Papa Francisco, desde a sua homilia inaugural do ministério, no lugar de domínio, usou a palavra guarda. Ser guardiães, tomar conta. Só Deus é o Senhor do céu e da terra. A nós cabe tomar conta, guardar. Nosso domínio deveria ser como o domínio do nosso Pai Celeste, providencial e cuidadoso. Em nenhum ponto da Bíblia a palavra domínio sugere que a humanidade possa tratar a criação com dureza ou de um modo irresponsável. Afirma-se exatamente o contrário. O livro do Gênesis diz que devemos cultivar e guardar a terra. Se tivéssemos prestado mais atenção à nossa escritura, provavelmente teríamos cuidado de uma forma mais responsável o ambiente e com mais interesse e preocupação. Os bons guardiães tratam a natureza com respeito. A guarda comporta também um estilo de vida simples e sóbrio, que contribuirá para preservar o ambiente para as gerações futuras. Não podemos roubar aos filhos dos nossos filhos o recurso natural, a boa saúde e a beleza da vida. Caríssimo irmão, caríssima irmã, estas indicações ligadas à encíclica do Papa sirvam para que depois nós nos debrucemos à leitura do texto e também para que nos próximos programas nós voltemos a algum desses assuntos. Desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.